seguidores, vídeos e favoritos no ar. Primeiro de tudo, eu vou dar um recadinho. Muita gente tem me perguntado o que aconteceu com o blog, que ele está fora do ar. Infelizmente, deu um problema técnico, mas assim, já está sendo resolvido esse problema e já já vai estar no ar. Agora, se você quer continuar assistindo os meus favoritos desse mês, é só ficar aí comigo. Bom, primeiro eu vou favoritar produtos de cabelo e depois eu venho com maquiagem. Os meus produtinhos de cabelo, eu fiz um vídeo há pouco tempo aqui no canal com os produtos que eu mais uso no cabelo e até com o desamarelador que eu uso, que muita gente me pergunta. Primeiro de tudo, eu tenho secado meu cabelo sempre quando eu lavo, porque nesse frio é muito difícil o meu cabelo secar. Ele é muito cheio, então ele demora horas pra secar, então eu escolho por secar antes de sair. Eu uso esse protetor térmico aqui da Shea pra proteger os fios antes de secar. É muito importante usar um protetor térmico, porque daí seus fios vão ficar mais saudáveis. O próximo produtinho é esse batiste aqui. Ele já vende em farmácia aqui no Brasil. Eu vim vendendo na Pacheco por enquanto. E o que que acontece? Esse shampoozinho é a seco. Ele é em spray. É um shampoo muito bom, porque eu já disse aqui também, eu não lavo meu cabelo todos os dias, eu lavo meu cabelo dia sim e dia não. E no dia não, eu passo aqui na raiz, que fica um pouco oleosa, eu passo esse produtinho aqui. De leave-in, eu tenho que passar um leave-in depois de tomar banho. O meu cabelo, ele embaraça muito, então eu preciso de um leave-in. Eu favoritei esse aqui, a Silicon Mix, de bambu. Eu gosto muito dos produtos dessa marca. São produtos maravilhosos. Eu acho o cheirinho excelente. O cheirinho é muito bom. O cheirinho é muito parecido com o da máscara. Eu acho que é igual. O cheirinho é igual da máscara. E eu tenho gostado desse leave-in. Ele deixa meu cabelo hidratado. Deixa meu cabelo desembaraça super rápido. E deixa meu cabelo super cheirosinho. De cabelo, foram só esses produtos. Agora eu vou começar com produtinho de rosto. Esse demaquilante aqui da Clinique. É um demaquilante que eu uso no banho. É um sabãozinho. Aqui, ó. Ele é um sabão. Ele remove muito bem a maquiagem. Então eu deixo no meu box e quando eu vou tomar banho à noite, eu removo a minha maquiagem com esse produto aqui. Ele tira muito bem a maquiagem, mas a dos olhos ele não remove. Tenho usado muito esse demaquilante. É meu favorito de vários vídeos, assim, eu já mostrei esse demaquilante da Neutrodina. Ele tem, esse aqui é dos Estados Unidos, mas tem aqui no Brasil também. E ele é tão bom quanto, porque eu já testei. E esse demaquilante é bifásico. Ele é ideal pra remover a maquiagem dos olhos. Eu não passo ele no rosto, eu só removo ele na parte dos olhos, porque ele é bem oleoso. Produto de rosto ainda, esse creme aqui da Vichy, que foi indicado pela minha dermatologista. Esse creme é maravilhoso. Eu senti há pouco tempo que a minha pele estava cheia de espinha, tava com cravo e a minha pele estava com algumas manchinhas e eu não estava gostando do aspecto da minha pele. Então eu resolvi usar esse creminho aqui. E ele é maravilhoso mesmo, ele é anti-imperfeições e ele deixa minha pele super macia e super hidratada. Agora vamos para a parte de maquiagem que eu sei que vocês adoram. Primeiro de tudo, a minha base da Lancôme. Tem a base que foi a base que eu mais usei esse mês. Ela é uma base muito boa, é uma base hidratante.
É uma base que deixa um glow bonito no rosto. Tem um cheirinho muito bom de perfume. E ela é de pump. Base de pump é maravilhosa porque você dosa o produto passando aqui no dorso da mão. A minha cor é número 2, pra quem quer saber. E eu amo essa base. De corretivo, é esse corretivo aqui. Prolonguer da MAC. Eu tenho usado muito esse corretivo. Eu acho que em todas as minhas maquiagens, tanto do dia como da noite, eu tenho usado. Ele é muito bom. Ele tem uma longa duração e ele cobre bastante. Como eu tenho muita olheira, eu sinto que ele cobre tudo e ele cobre as espinhas, ele cobre muito bem. Tem uma cobertura de média pra alta. A minha cor é NW20. Outro corretivo também que eu usei bastante esse mês é esse aqui, da Maybelline. Esse corretivo, ele é muito bom. Ele tem uma esponjinha, então eu acho excelente essa esponjinha pra você poder espalhar. Eu normalmente uso esse aqui pra iluminar. Depois de aplicar a base, eu aplico esse corretivo, faço aquele triângulo e ilumino. É muito bom. O produto você faz assim e ele sai. De pó, é mais raro eu usar pó, porque eu tenho a pele mais pra seca, como eu já citei aqui em alguns vídeos. Mas assim, esse Studio Fix da MAC é um pó base, então eu uso ele mais pro dia a dia, quando eu não quero usar uma base. Se bem que assim, essa base é super levinha, mas quando eu não tô afim de usar base, eu uso esse pó base aqui. Ele é muito bom, ele tem uma cobertura muito boa. O meu é na cor NW30. Ele tem uma esponjinha aqui, mas eu confesso que eu não uso a esponjinha. Eu gosto mais de aplicar com pó fofão no rosto todo. De bronzer, eu sou apaixonada por bronzer. Eu acho que faz uma super diferença na maquiagem. O rosto fica mais bronzeado, fica mais bonito. E como eu tenho uma pele muito branquinha e rosada, eu dou preferência pra usar bronzer, como blush também. E eu amo, eu tô usando muito esse bronzer. Eu comprei tem um tempinho já. É o Bahama Mama, da The Balm. Eu adoro a marca The Balm. O meu bronzer é esse. Ele é opaco. O legal dele é que é opaco e ele é muito pigmentado. Então dá pra fazer o contorno do rosto inteiro. Ele tá meio fundinho, ó. Tenho usado muito esse bronzer. Tenho usado também um produtinho novo que eu nunca mostrei pra vocês. Aliás, eu já mostrei no vídeo de comprinhas, mas eu não tinha testado ainda. É da NARS. É o Malibu, é o The Multiply. Ele é um bastão. Eu uso ele pra fazer o contorno do meu rosto. Ele é opaco, não tem brilho. O que que eu faço? Faço contorno aqui. Contorno aqui também. E o contorno aqui na testa. Ele esfuma super fácil. Eu tava com medo de usar esse produto e na hora de esfumar ele fica meio marcado, mas ele não fica. Ele esfuma muito bem. E eu passo primeiro esse aqui, da NARS, pra depois vir com o meu bronzer em pó, pra durar mais a maquiagem. De iluminador, é esse aqui, da The Balm, que eu mostrei também no vídeo de comprinhas, que eu tava doida pra comprar esse iluminador. Eu vi algumas resenhas dele e eu fiquei apaixonada. Ele é uma cor dourada, linda. Ele é um douradinho super sutil, que dá pra usar tanto no dia a dia quanto pra noite. E iluminador é poder, né, gente? Deixa aquela maquiagem super rica. É, eu vou mostrar assim pra vocês. Ele é um dourado lindo. De blush, eu vou mostrar um blush que eu comprei há pouco tempo,
que, assim, eu escutava falar desse blush, mas eu nem dava muito, assim, bola. Eu achava que era a mesma coisa do orgasmo. Esse aqui é o Super Orgasmo. Ele é muito mais brilhoso do que o orgasmo, tá? Eu tenho orgasmo e ele é... É uma cor linda, uma cor rosinha. E olha que eu não sou muito de blush rosa, mas esse aqui me conquistou. Tenho usado esse lápis aqui da Candice Berenice. O meu é na cor castanhel e begete. Essa daqui, que é pra fazer a sobrancelha. Eu tenho usado muito esse lápis. A cor é ideal com o meu tom de pele. E tem essa cor aqui também, que eu uso na sobrancelha, eu uso em cima e aqui embaixo pra dar uma iluminada. E esse aqui também pode ser usado na linha d'água, que fica super legal pra abrir o olhar. O lápis da linha d'água que eu tenho usado muito é esse aqui, Smolder, da L'Oréal. Ele é maravilhoso, é aquele lápis super pigmentado, super preto. É grossinho assim, então dá pra você passar tanto na linha d'água como em cima. Eu tenho usado muito esse lápis e esse lápis não acaba, ó, gente. Ele vem desse tamanho, mas ele não acaba. De máscara, eu tenho usado essa da Dylos, que é a Maxi Volume e Definição. Essa máscara é muito boa. Ela deixa os cílios super cheios, cílios de boneca mesmo. E eu gosto muito dessa máscara. Ela tem um aplicador. Ela tem um aplicador gordinho. Outra máscara que eu tenho usado muito é essa da Butterfly, da L'Oréal. Essa máscara aqui é meu xodó. Eu uso em todas as maquiagens, quase. Eu gosto muito dela. Ela tem um aplicador muito legal, que ela deixa chegar aqui nesses cíliozinhos que às vezes a gente não consegue muito passar. Ela tem um formato excelente, ó. Esse de caneta delineadora é uma caneta que eu tenho usado e eu tava testando pra poder contar pra vocês, mas eu amei essa caneta. Eu comprei na Sephora dos Estados Unidos. Eu acho que não vende essa marca aqui, mas se não tiver, não tem problema. Eu vou deixar aqui no box de informações duas lojinhas que eu confio muito, que elas trazem produtos lá de fora. Essa aqui é da Yeco, é mistério. O aplicador dele é fininho. Dá pra você fazer gatinho, dá pra você fazer fino, delineado, dá pra você fazer mais grosso. Excelente. Tem também esse aqui, que é o meu favorito. É o meu primer de olhos, que é da Urban Decay. E ele é muito bom, ele deixa a minha maquiagem dos olhos intacta. De paletinha, eu favoritei a minha paletinha linda, maravilhosa, apaixonada por essa paleta, que é a Nude Tude, da Debal. Ela tem cores maravilhosas e a paletinha é super fofinha, ó. Dá pra fazer várias maquiagens, eu acho ela super coringa. Os batons que eu tenho usado muito nesse último mês foi esse aqui, que é o Heroine, é esse que eu tô usando. Eu amo esse batom, batom roxo, é lindo, lindo, lindo. E é esse aqui. É um batom roxinho, ele dura bastante nos lábios. Acabamento dele é mate. Vou fazer um swatch aqui. Outro batom que eu também tenho usado muito é o batom Black Cherry Intenso Cremoso.
Esse batom é lindo. O outro batom é um batom nude. Eu gosto muito de batom nude. Nesse inverno eu dei preferência mais por usar batons escuros. Mas esse aqui é meu queridinho, eu não largo ele. Esse é meu segundo. É o Viva Glam Gaga 2, acabamento amplified. Eu não sei dizer pra vocês se ainda vende, porque ele é bem antigo. Vou fazer o swatch aqui. Ele é bem cor de boca e ele dá pra ser usado com aquele olhão assim, sabe? Eu acho lindo. Olhão tudo e uma boca nada. O swatch dele é esse aqui. Sempre quando eu faço minha maquiagem à noite, eu uso esse fixador aqui, que é o Fix Mais da MAC, pra poder fixar minha maquiagem e ficar no lugar. Quando eu passo esse fixador, a minha maquiagem fica toda no lugar. Sério mesmo. Favoritei também esse balm aqui da EOS, que é o favorito de todos os tempos, assim. Ele é um balm maravilhoso, ele hidrata muito os lábios e ele é cheirosinho. Ele é muito bom. O meu dura horrores porque eu tenho vários perdidos assim na minha bolsa, na minha gaveta, em cima da minha mesa, acho que pela minha casa toda. O último produtinho que eu tenho pra mostrar pra vocês é esse perfume docinho maravilhoso, que é da Prada. Gente, eu não sei falar pra vocês cheiro, mas assim, eu tento. Ou eu falo que ele tem um cheiro floral, cheiro docinho, cheiro mais suave. Mas como eu gosto de cheiro doce, esse aqui é um cheiro super docinho e ele é muito gostoso. Eu uso esse aqui mais pra noite e ele tem uma fixação excelente. Ele é muito cheirosinho mesmo. Então, amores, esses foram os meus favoritos. Se vocês gostaram, dá um curtir aqui embaixo pra eu poder divulgar o vídeo. E se você não é inscrito, se inscreva aqui no canal. E até o próximo vídeo. Beijo!